Aí a galera do Brasil viajando aí, ó. Alô, gente, manda um alô pro nosso Brasil aí, dá tchau aí, brasileiros. Boa! Quem é brasileiro, levanta a mão esquerda. Oi! Esse é meu aí, ó. Yeah, it's okay. Okay. Don't eat too much canola. Sorry, I forgot to work. Sorry, don't eat too much canola. Can you wrap up? Oh, too much canola. Eu sou brasileiro com muito orgulho, tá?